Olá, estou num dos meus lugares preferidos do mundo, os Açores. Mas não é só de paisagens espetaculares que se faz este paraíso natural. Até porque, para o podermos explorar, temos que nos alimentar. Prontos para descobrir o que saborear e onde ficar? Venham daí. Não podemos falar do Mar dos Açores sem falar da pureza do peixe e do marisco. Não sei se é por estarmos numa ilha ou pelo ar ser mais límpido, mas tudo parece saber melhor. A isto não será alheia à criatividade que os açorianos colocam na confecção. Que tem a sensibilidade de respeitar os sabores naturais, garantindo momentos que nos ficam marcados no paladar para sempre. Mas as delícias desta terra não se ficam pelo mar. Os Açores são conhecidos pelos produtos regionais de excelência, identificados pelo selo Marca Açores e apreciados em todo o mundo. Aqui vão encontrar a carne mais tenra e saborosa, criada em liberdade nas pastagens mais verdes e ricas do arquipélago. O chá, as frutas, o leite mais puro e o queijo mais saboroso, sem esquecer a doçaria regional, completam um património de uma riqueza incalculável, concebido com métodos de produção únicos e genuínos. E depois de um dia passado a saborear o melhor dos Açores, é tempo de descansar. Há algo para todos os gostos, desde pitorescos turismos rurais ao conforto absoluto dos hotéis, ou até mesmo um dos muitos hostels ou alojamentos locais. Será complicado não relaxar profundamente no meio da natureza e com vista para o Atlântico. Não perca o próximo Views!